Fala, pessoal! Beleza? Oi, mamatinhas lindas! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Desafio de Lucky Block, feito por um de vocês, marmotinhas. Hoje nós estamos no mapa feito pelo Maicon César, gente. Hashtag marmotas200k, bora lá! Nós estamos no mapa dele, mas vamos começar aqui no início, tá? Então, galera, vamos só lembrar que antes de começar tudo, o Momô já pisou na plaquinha, eu ia pisar daqui a pouco, então eu já li que tá escrito ali. Galera, se vocês gostarem, deixa aquele like maravilhoso de vocês aí embaixo e deixa também hashtag TeamLuke ou hashtag Tindinha pra quem vocês estiverem torcendo. Michael, pelo que eu vi aqui, torce pelo hashtag Tindinha, né? Vai começar matando já, ô. Então vamos lá. Coloquem as Lucky Block no lugar das esponjas. Beleza, já fiz isso. Obrigado, boa sorte, Tindinha. Coloque as Lucky Block no lugar das esponjas. Obrigado, boa sorte, Tindinha. Boa sorte, Tindinha. Caramba. Então vamos lá. Eu já coloquei ali, ó. Como vocês podem ver. Tá muito movimento do mato esse mapa aqui. Achei lindo. Ele tá, né? Bonito pra caramba, cara. Bem movimento do mato. Maravilhoso. Muito bonito mesmo. Ó, ali, como vocês podem ver, né, gente? Eu já troquei as Lucky Block por... das esponjas pro Lucky Block, né? Sim. Então vamos lá. Michael César fez um mapa, vamos, com livros você pode, com livros seu arco pode ficar boladão para derrubar a Dinha. Clique no botão. Vamos cá. Mamãe, você pegou meu livro. Tá aqui. Dá o livro. Roubei. Sai. Regras 1. Coloque equipe inventory. Eu ainda não coloquei, tá? Tenho que colocar. Dê spawn point onde pede. Beleza. Quebre todas as lucky block. Beleza. E 4. Não use cheat, TP, game mod e não quebre botões. 5. Usem a picareta só pra quebrar lucky block. Picareta? Deve tomar no baú ali então. Se o cavalo maledicente aparecer, coloque no pacífico e depois volte no modo normal. Nossa, se divirtam o máximo possível. Muito obrigado. 8. Pisem todas as placas de pressão. Úteis. 1. Se ficar de noite, pode colocar de dia. Eu coloquei pra não ter night day cycle, tá, galera? Só pra ficar sempre de dia, pra ficar mais fácil. Se chover, pode tirar a chuva. Belezinha. Créditos, mapa feito pelo Marmotinha, Maicon, Lucas e Amanda, se divirtam o máximo possível, obrigado por jogar. A gente que agradece, a gente sempre agradece a todos os Marmotinhas que fazem mapa pra gente, porque a gente fica muito feliz de verdade, gente. Só tinha essas regras aqui, beleza. Spawn point aqui, beleza, então vamos lá dar um spawn point, né, spawn point, beleza. Deixa eu mudar a game rule, gente, que eu não mudei ainda, tá? Game rule. Cadê... Keep Inventory True, beleza. Keep Rule, Game Rule do Keep Inventory, vamos lá. Ah, que bonitinho, é um coraçãozinho aqui dentro. Ficou muito bonitinho. Vamos lá, pegar as coisinhas, comidinha, que nem vai dar tempo de usar. Pegar as coisas aqui. Tem mais um livrinho pra você ler aí? Tem. Não, tem sim, tá aqui embaixo. Um coraçãozinho, livro coraçãozinho. Oi, Lucas, espero que goste do mapa. Bem-vindo ao mundo do movimento do mapa. Beijos e boa sorte, Team Lucas. Ah, aqui ele deseja sorte pro Team Lucas, né? Deixa eu ler aqui, fala pra mim aqui, ó. Oi, Amanda, espero que goste do mapa. Quero ver depois a sua opinião sobre o inicial. Adorei, movimento do mato, for the wings. Beijos e boa sorte, Tindinha, Lucas usa cheat. Isso aí. Lucas o quê, mamãe? Só fazer uma falhetinha. Lucas usa cheat. Mentira! Maledicência! Ó, o arco só tem força e inquebrável, hein? Ele não tem, como é que chama? Infinidade, então tem que economizar. Mapa feito pela Matinha Michael, espero que gostem do mapa, especialmente para o casal mais lindo do mundo. Ah, muito obrigado. Amo vocês. Mamô. S2. A senhora está preparada? Eu estou preparada. Então? Tem um monte de XP aqui. Tem segredos, né? Eu também tô meio que pensamento sobre isso. Eu vou guardar essa XP daqui a pouco que eu uso. Também. Mas, mamô, cadê você? Oi. Bora começar, vai pros seus postos ali. Tô nos meus postos. Nossas pastas? Eu ia maliciar você, ia tacar uma flecha, mas eu lembrei. Que você ia. Mas daí eu lembrei que não tem infinidade, então eu não vou gastar flecha. Deixa eu só vir explorar aqui, gente. Eu super tô achando que tem alguma coisa escondida em algum lugar, mas beleza. Mas beleza, vamos começar. Achou aqui alguma então. Coisa? Não. 3, 2, 1, valendo! Mamãe, opa, cadê você? Pera, eu tava atrás. Não, vou esperar, hein, papai. Ah, que eu tô valendo! Valendo! Beleza, fui. Nossa, sério? Ai, pulei errado! Já começou o Lucas com os começos dele. Ah, cadê? Eu não dei spawn point lá em cima. Ai, que burra! Tá deixa saindo dar pra TP em você. Ah, mamô, já vai começar quebrando as regras. Mas é que eu não vai, tô, vem tô lá aqui, embaixo, então. Eu vou vem subir. Vem aqui, dá TP. Pera. Vem. Pronto. Toma um soco, vai pra lá e dá spawn point. Eu vou esperar. Gente, ser cabeçuda é outra história, né? Ser cabeçuda é outra história. Hashtag Dinha Cabeçuda.
Foi mal pelo vacilo, galera. Foi mal pelo então, vacilo. Então, vamos nessa aqui. Eu não tenho nada a ver com esses seus vacilos cabeçudo aí. Então, vamos lá. O que que é ali? Tem uma placa de pressão. Ah, mano, blindness pra passar. Ai, que maledicência, eu... velho. Ai, blindness. Cegueira ai. Pra passar. Não, não. Você. Tava muito perto. Ai, velho, isso que tá acontecendo. Ah, velho, o que que tá acontecendo? Lucas, pelo amor de Deus, pula ali, cidadão. Nem é tão difícil com a cegueira. Não é, mas é que eu não sei, eu não consigo pular na cerquinha. Que errado aqui, que cagada horrível. Vai, pula aqui e pula aqui, isso. Oxi, não é tão difícil, mamãe tira chove pra nós. Não, eu tiro e você fica passando. É, basicamente isso. Tá certo, tá super bonito. Lucas, invisibilidade. Tá super bonito, Lucas Demetrio? Ah, não. Nossa, você foi não caiu, muito por pouco. Quê? Não caiu, porque eu sou sensacional. Vamos lá, aqui é spawn point, aqui é spawn point, ó. Team Luke, dica da Lilica, spawn point. Ah, Lilica. É, dica da Lilica. Ah, Lilica. Não. É, não. Que isso que... invisibilidade. Peraí, ai, vai. Droga. Pula, vai, Lucas. Mano. Sai. Nossa, fiquei. Não caí. Como não caí? Não sei. Nossa, gente, fiquei com risco de vida. Aí você já tá me enxergando? Já saiu a invisibilidade? Já saiu muito rápida. Ah, matei. Como isso? Eu nasci aqui embaixo. Mamãe, eu nasci aqui embaixo. Não valeu. Você lembra o que você fez? Você bugou meu jogo. Eu dei spawn point, eu nasci aqui embaixo. Eu não nasci lá em cima. Não vale. Não valeu. Ai, tô que ódio, você vai atrapalhar mesmo, dá. Oi, olha lá pra cima, que é onde tá o desafio. Eu tô vendo, mas... Por que eu tô nascendo aqui embaixo? Momô, não. Obrigado. Nada, some. Vai embora. Agora, mas eu tinha dado spawn point lá na frente. Você fez alguma maledicência? O que eu fiz, Lucas? Eu só matei você. Não importa. Matou eu na hora errada. Não era pra ter matado eu naquela hora ali. Você já deu spawn point no lugar certo, de novo? Não, ainda não. Vai. Mas eu falei que não! Você não caiu também? Eu falei que eu não dei ainda! Você é muito noob, mas Lucas é muito estúpida. Pode dar TP em mim aí em cima agora. Ai, que ódio. Para. Carambola. Quando é mim, você é burro. Tá roubando aí já. Eu tô... Ai, que horror. Tô muito ruim nesse novo. Ah, bem feito. Fica roubando a minha pessoa. Quero só ver os marmotinhas tudo xingando você nos comentários ali pra ficar me maledicendo aí. Fica roubando aí o negócio de mim. Tá, falei que eu não dei spawn point ainda e me mata. Então aqui, vamos lá. Spawn point. Beleza. Será que é porque eu dei spawn point em cima do carpetinho, gente? Não pode dar spawn point em cima do carpetinho? Não sei. Vamos dar um spawn point aqui então pra evitar maiores problemas e vamos continuar. Meu Deus, o ódio me consome nesse momento. Não, eu matei. É, eu spawnei um zumbi ali e ele me derrubou, filha da mãe. Ai, tu dá aqui um. Não! Droga, você tá chegando, Momo. Ai, droga, perdi um arco boladão que veio. Não. Droga, que ódio! Velho, só vem coisa ruim pra mim! É assim que funciona pra gente que é ruim. Ai, para de fazer isso! Não para de fazer nada! Mano, só coisa maluca! Boa, Lucas, vai! Continua! Ah! Eu vou pular pra frente, não sou estúpido! Ai, senhor! Eu pulei pra frente! Ah, mano, para de vir coisa ruim pra cima de mim! Eu tô com coisa ruim. Nossa, olha, o Maia colocou cheio dos segredos ruins aqui, velho! Que ótimo! Olha, é verdade, tinha um negócio aqui, eu não. Por sorte, eu não pisei nele. Eu pisei, fiquei com lentidão. Isso, me dá XP. Ai, droga, não. Ah, não. Eu peguei velocidade. Voei lá pra baixo, velho. Droga, tem que tomar muito cuidado, tem um aqui que tem vai, Lucas, vai. Não vou perder pra você de novo. Não, Amanda, não vou. Apesar que o último eu ganhei, né? Você ganhou, droga. Eu sempre ganho. Por que você pegar? Aqui é teu nariz, sempre ganha. Vai, aqui. Vai. Não, pra esse lado não dá, droga. Vou ter que me arriscar pro lado de cá, porque ele pega velocidade. É uma velocidade muito rápida. Não dá pra controlar. Ah, sai! Bicho horroroso. Pronto, boa. Vai, Lucas. Vai. Quebra. Oh, e aí, Lucky? Não. Sai daqui. Tem mais algum Lucky Block que não tenha quebrado, será? Não sei. Cabral. Cabral.
Boa sorte aí, mamô. Nossa, mano, só Lucky... Cara, eu não tenho nada pra trocar com vocês, Lucky Villagers. Parem de aparecer que eu fico chateado. Agora sim. Sai. Agora sim. Agora sim. Não foi bomba. Não foi... Onde você tá? Não foi bomba? Ah, droga. Não. Filha da mãe. Ainda é sortuda. Coelho foi... Sai, Creeper, sai. Sai. Boa, matei. Não, para, apaga o fogo. Boa, Lucas. Sai, Amanda, sai. Filha da mãe, sai daqui. Filha da mãe. Batalha épica. Nossa, passou filha assim, que lindo, né? Ai, linda. Não, troca, fula. Ai, não, sai, Creeper, sai. Consegui, tô vivo ainda. Cara, tirar duas vezes esse Creeper é muita falta de sorte, né? É muita falta de sorte mesmo. Ai, não! Tá tudo bem aí, meu amor? Tá nada bem. Não, que isso? O que tá fazendo um guest aqui? Ai, eu abri um guest, ué. Mas o Guest Hunter já deu um jeito, né? Porque o Guest Hunter é glorioso. Beleza, peguei. Valeu, mamô. Vai, Lucas, pula. Dica da Lilica! Mamô, sai. Aqui é dica da Lilica. É lugar da dica da Lilica. Ai, funciona a dica da Lilica, droga. Dica da Lilica. Spawn point. Dica da Lilica. Você tem que chegar onde, mamô? Não faz isso, Lucas Demetrio. Você fez isso durante a minha traçada inteira. Não faz isso, Lucas Demetrio. Para, não. Morri. Linda, upa. Vai, Lucas. Sensacional. Vai, Lucas. Super pulo. Gosta de nadar, Tim Luke? Eu gosto. Ai, para, Lucas. Bom, deixa eu passar aqui, ô demônio. Consegui, pulei na água. Nossa, foi por muito pouco. Achei que eu ia apanhar. Cara, vou ter que comer uma cenoura dourada, mas eu vou comer uma normal aqui. Come, recupera essa vida, fi. Vamos, come. Vai. Cheguei. E agora, qual devo escolher? Você? Regeneração é bom, mas não é o que eu preciso. Ender Pearl. Provavelmente Ender Pearl. Você. Você então, vai do lado. Ah, Ender Pearl. Sensations, vem aqui, Ender Pearlzinha linda. Sai. Ui, foi pouco. Vai, Lucas, pula aqui, linda, pula aqui. Vai. Não, mano, vai. Lucas, vai, é o seu momento. Não. Não. Porque eu fiquei atacando Ender Pearls pra tentar chegar. Não. Sai. Ah, Lucas, para com isso. Para com isso, nada. Aqui a disputa é acirrada. Vai, Lucas. Joga daqui mesmo, rapaz. Não. Nossa! Você morreu por quê? Por que eu morri? Ai, tem placa de pressão ali que me mata. Eu não posso cair ali. É uma placa de pressão que dá kill no player. Cara, eu tinha conseguido. Eu cheguei tão perto. Ai, morri. Mas matou eu também. Ué, matei você? Sei lá o que você fez. Você matou eu junto. Não. Como? Não sei, agora morri não. Morri na hora. Pula. Vai, Lucas. Nossa, tô com super pulo ainda. Vai, Lucas. Não, cara, eu tenho que chegar ali. Vai, cadê você? Não, Amanda. Sai, filha da mãe, desviede. Mas essa não desviou. Ai, desculpa. Sou horrorosa. Ai, socorro. Tô vendo você. Ai, não. Errou. Mano, que droga. Não, eu tô muito ruim no Ender Pearl hoje, não. Vamos com calma, Lucas, vamos com calma. Não. Não. Atinginha. Não. E não acertou até agora, hein. Peraí. Tem um negócio ali. Ah, não, você não é, não. Ah, é atingir bem mesmo. O que tem um negócio aqui, ali? Parabéns, que venham mais vitórias. Muitos beijos e abraços do Michael, que venham muitas marmotinhas para o canal. Aproveite o show dos fogos de artifício. Parabéns, Amanda. Pareceu gigantesco aqui, ainda entrei no Game Mod e tô voando pra essa localidade e cheguei aqui. Entrando no modo spectator agora. É, verdade, entrei no modo spectator pra observar a sua vitória. É, mamãe, não foi dessa vez. Sou horrorosa. Dessa vez foi a Tindinha.
Pois é, gente, desculpa, não representei. Fui tão bem o jogo inteiro, foi, mas... Bom, você tá muito ruim no Enderpearl, velho. Eu tô passando você no Enderpearl, como assim? Isso não existe. Mas, galera, se vocês gostaram, deixa seu like maravilhoso aí embaixo. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam até aqui. Até o próximo vídeo, galera, e fui! Galera, um grande beijo e até o próximo vídeo. Não esquece do seu like, não esquece de seguir a gente nas redes sociais que fica aqui na descrição do vídeo e também de inscrever-se no canal caso ainda não seja inscrito. Cabeça fantasma tá momotinha. Aí, tchau, gente!